Tira a grossura!
Olha o tamanho daquilo. Em linha. Proteja o portão. Encontrarei o Vitalio. Thank you.
vou esmagar! Shodok the Kroon Grill Strong! Take the Tony Man! Get out of his gun! Yeah!
Vocês! Peguem o arete! Derrubem o homem de Vime! Às vezes, um homem precisa enxergar além do que acha que vê. Muito bem, Mario. Soldados! Soldados! Não fiquem aí parados, inúteis! Tire-me daqui! Tire-me daqui agora! Talvez seja nosso glorioso líder, General Corpo. Sim, governador. Tire-me daqui, seus vermes! Isso é uma ordem! A vitória foi sua. E a honra também, centurião. Sim, senhor. Vamos, vamos, seu merda! Me dá sua capa! Me dá sua capa! Marchamos para York. Commodore estava salvo e Oswald pronto para aceitar a paz. Pedi aos deuses para que chegasse ao fim esse terrível derramamento de sangue. Que pudesse voltar com os meus homens para Roma. Comecei a perceber que o comandante Vitalio tinha razão em questionar esta campanha. Quantos soldados deram a vida para alcançarmos essa suposta vitória? Eu derramei sangue demais. Governador, trago-lhe Oswald, o rei dos Bretões. Ele abdicou a rebelião. Irá submeter-se ao comando de Roma. E, de agora em diante, lutará apenas pela paz entre nossos dois povos. Rei Commodore, só pedimos que nosso povo seja tratado de forma justa. Tratado como iguais. Para que todos possam viver em paz. Para que todos possam viver em paz. O Tratado de Paz de Roma. Palavra do Imperador! A paz do Imperador! Ele só precisa da marca do rei no pergaminho e poderemos sair dessa maldita ilha. Seu Imperador, o meu pai? Ele é muito sábio e justo. Este é o selo do Imperador. É uma extensão direta da vontade dele e do poder de Roma. Erga-se.
abrace-me. Ei, Oswald. Aqui está a sua luz. Não! Como ousa? Seu cão imundo e fedorento! Como você ousa? Só? Agora viu o que acontece quando me desafiam? Nunca desafie a mim! Roma deles. Agora! De joelhos, seus cães! Estão esperando o quê? Eu disse de joelhos! Este não é o momento, Boutica. Leva-nos para o porto! Itálio! Controle esses porcos rebeldes! Mate todos na cidade! Vão pagar caro por isso! Mataram os homens, mulheres e crianças! E cagar nos túmulos deles! Reforcem as muralhas! Assuma o controle aqui. Você para as muralhas. Vai, precisamos de tempo. Você precisa afastar o inimigo pelo máximo de tempo possível. Precisamos levar o Chifre para as tocas. Faça o que for possível. Nos encontramos no tribunal. Ah!